processo de envelhecimento, ele é muito interessante. Você vai vendo com muita clareza que, para além daquela garra, daquela energia que você necessariamente empregou para o seu progresso profissional, progresso material, existe algo que pode ser chamado de forma muito adequada de fenômeno vida. Existe a vida. A vida não estava presente ao longo desse processo típico da juventude? É claro que estava. E se expressava através de uma série de cumprimentos tecnicamente obrigatórios de serem realizados, como, por exemplo, prosperar financeiramente, prosperar na direção de um trabalho profissionalmente, prosperar através da procriação e manutenção da espécie, né? A formação daquilo que nós chamamos tradicionalmente de família, né? E depois que você atravessa essa jornada, né? Que as coisas estão feitas, realizadas, né? É como se você caísse em você, caísse na sua vida e se desse conta de que essa é a questão de grande importância e que deve ser meditada a partir de você. O fluxo de libido e de energia que antes estava investido em diversos objetos sedutores da vida, né, esse fluxo parece que se volta na direção dele próprio. E aí coloca você nesse lugar de se perguntar sobre a sua vida, né? Seus filhos já cresceram, né? Você já não tem algumas ilusões em relação a essa mítica extraordinária de acreditar que existe alguém no mundo que foi criado especialmente para você, que todas as pessoas do mundo, incluindo você, são crivadas de dificuldades e defeitos, e que aquele nirvana sonhado, buscado, né, principalmente através da realidade do amor, não serve mais. Algumas pessoas expressam isso como: estou com preguiça, tenho preguiça de me relacionar de novo. Quando a gente investiga essa preguiça, o que a gente encontra não é exatamente uma preguiça, mas o nascimento de uma outra estrutura mental que valoriza agora outros objetos mentais que ainda não estão totalmente conscientes, mas que estão se aproximando da consciência. E quais seriam esses objetos mentais? A impressão que se tem que é você mesmo, o seu self, a sua vida, uma espécie de caminhar lado a lado com você mesmo, de mãos dadas com você mesmo, uma espécie de entreter-se na arte de pensar o infinito, ou o self, e as solicitações desse self em relação a saborear a única coisa que momentaneamente nós temos, e sem conseguir prever quando termina, que é estar vivo.
está aqui, agora, neste exato momento. Se tem a impressão, mas é uma impressão, de que tudo aquilo que foi conquistado em termos materiais, né, tem valor, mas ao mesmo tempo não tem mais valor. Ou não tem o valor que teve um dia. Não existe mais um impulso para querer impressionar. Isso também dá preguiça. É cansativo. É cansado. Não tem mais um impulso de querer fazer acontecer na vida qualquer coisa que não tenha que acontecer por si só. Os medos que nós tínhamos de perder isto, aquilo, a posição, por exemplo, o dinheiro que a gente recebe através de um trabalho fecundo, né, começa a ser relativizado, às vezes, em contraste com alguma coisa que antes não poderia ter o valor que agora tem. Como, por exemplo, buscar um neto na escola. Ou tomar um sorvete com ele ou com ela. Ou estar na sua própria companhia fazendo alguma coisa que pudesse ser sentido como o sabor da vida, o bom da vida. Essa autenticidade do, essa unidade do eu com o self, que traz uma sensação de preenchimento, né? Que se deslocou, a energia toda foi deslocada, né, dos objetos fetiches que preenchiam, de algum modo, as nossas necessidades, né? Esse retorno dessa energia, ele gera um sentimento de totalidade. Que é impressionantemente prazeroso e bom. Eu creio que isso acontece com toda a estrutura mental. E creio que as patologias que surgem na segunda metade da vida, elas estão diretamente relacionadas a uma resistência a acolher a autonomia, a espontaneidade do nascimento dessa nova estrutura mental. E é muito importante que a gente tenha em mente que nós somos seres de evolução, mesmo que a gente não queira. E mesmo que a gente não saiba. Tem algo em nós que tem total autonomia e que vai se realizando em nós a despeito de eu perceber ou de eu não perceber. Na verdade, parece improvável que não seja perceptível. Por quê? Porque se eu percebo, eu acolho e posso realizar de uma maneira consciente aquilo que está presente, que me alcançou com uma estrutura mental autonômica e que quer se realizar através da minha consciência. Se eu não percebo ou percebo e rejeito, eu crio uma tensão desnecessária com o inconsciente. E aí eu gero sintomas. Então, o que seria uma pessoa com 55 anos
deprimida. Como poderíamos entender este fenômeno? Eu considerar uma situação hipotética, né? Alguém que não teve nunca depressão e que depois dos 45, 50 fez um colapso depressivo. O que significa esse colapso? O que esse colapso tem a dizer para aquela pessoa? Quais são os conteúdos que subjazem nos sintomas desagradáveis típicos da depressão listados na CID-10 ou no DSM-5? O indivíduo não é só uma sequência de sintomas, meu Deus. Nós não somos um sintoma. Os sintomas dizem alguma coisa para nós sobre a nossa essencialidade. Então, são meditações sobre o self. Essa meditação não tem objetivo algum. Não pretendo chegar a nenhum lugar. Nem quero dizer coisa alguma em definitivo. Mas são reflexões soltas que aqui e ali podem, talvez, ajudar de algum modo. Talvez sim, talvez não. É isso.